disco onde tem a canção Tropicália, tava pronta, Alegria, Alegria, Tropicália. E eu fui assistir, não tinha sido lançado o disco, mas tava pronto. Fui assistir ao Rei da Vela. Meu queixo caiu, disse, mas isso aí é Tropicália, a minha canção é tudo que eu queria, eu não conhecia o Oswald de Andrade. Fiquei apaixonado por aquele negócio.